Fala galera, vou fazer mais um vídeo da PCX 160 2023. Agora, depois da primeira revisão, na revisão de 1.000 km, eu estou aferindo o consumo dela para ver quanto é que está fazendo. E agora eu vou dar um rolezinho aqui e já vou falar sobre o consumo. Porque no painel ela tá fazendo um pouquinho mais de 40, aqui tá marcando 40,6, andando numa tocada mesmo normal. Então ela vai fazer aí, e acredito eu que o mínimo que ela tá fazendo é 40,6. Se tiver marcando sempre, se o marcador sempre for correto, aí ela faz nessa média mínima de 40 km por litro. É uma média muito boa, né? Haja visto aí o preço da gasolina, que só tem aumentado. E depois da revisão de 1.000, eu não percebi nenhuma diferença assim na tocada dela, na aceleração, nada. Achei que fosse andar um pouquinho mais, né? Porque estava muito, muito preso o motor, mas não percebi nenhuma diferença não. Talvez o consumo tenha melhorado um pouquinho, né? Antes da revisão, ali por volta de 500, 800, eu estava fazendo uma aferição, estava marcando em torno de 35, né? Se acelerasse um pouquinho mais, igual eu estou andando aqui, já ia fazer 35, 37. E agora eu percebi que o registro mínimo que ela tem feito aí é de 40 km. Então melhorou um pouquinho, né? Um pouco, mas melhorou. Uma situação que eu achei que essa motinha aqui poderia ter evoluído, né? A Honda fala que evoluiu, mas eu ainda acho que poderia ter melhorado mais, é a questão da suspensão traseira. Ela tem uma batida muito forte, assim, você passa em qualquer ondulação ou que seja um remendo no asfalto, você sente uma pancada assim na suspensão, né? Que vai direto ali para a coluna. Então achei que eu poderia ter melhorado nessa questão aí. Né? Deixou a desejar, na minha opinião, né? Eu ainda não andei na NMAX para ver se ela tem uma melhora com relação a isso aí, comparando com essa daqui. Mas fica aí a dica, né? No geral, no restante, nos outros quesitos, nas outras questões, eu achei que ela deu uma evoluída. Melhorou bastante, comparando com a PCX 150, que era a outra que eu tinha antes, né? Eu tinha a 150 2018. A retomada, a gente percebe claramente que houve uma pequena melhora, não muito, mas houve uma melhora, assim, comparando com a 150. E agora aqui tem um trecho, já acelerar aqui para ver. Ela chega aos 100 km bem rápido. Só que de 100 para frente aí já não vai com facilidade não. Chegar ali no 115 ela sofre um pouquinho. Aqui ó, até 100 ela vai de boa, vai bem. Mas aí a chegar no 115, que esses dias eu fiz um top speed dela, o máximo que eu consegui ali pegando uma leve descida foi 115. Acredito que não mudou nada também depois da revisão. E é isso aí, acho que as considerações seriam essas, né? A revisão que eu fiz, a primeira ficou R$ 1.000. Pô, R$ 1.000. A revisão de 1.000 km ficou R$ 75. Valor razoável, achei um valorzinho baixo. Não achei caro, né? Ainda não lavaram a moto. Esse valor, na verdade, foi só o preço do óleo. Ela até tem uma promoção lá acho que são 7 trocas de óleo grátis. Mas eu conversei com o rapaz lá da Honda, ele falou que é depois da terceira revisão. Então, esperar a terceira revisão para começar a pegar essas trocas de óleo grátis aí. Motinho muito boa. Aí a questão da suspensão também que eu falei, pode ser também pelo tamanho do pneu que reduziu. Era 14, agora é aro 13. Então isso aí pode ter influenciado também para ela ficar tendo essa pancada
seca, né? Posso dizer assim, na suspensão traseira. Você passa num buraco, você sente ali a batida muito forte. Não, confesso que não é igual à outra, né? A outra achava pior ainda. Mas isso aí é uma situação que poderia ter melhorado na moto. Haja visto o preço que você paga nela. Essa daqui é a mais completinha, né? Que você paga aí 22 mil, que foi o que eu paguei nela. Então aqui, ó. Olha ali o pneuzinho dela. Ele é mais largo, né? Mais largo do que o da Avancer anterior. Mas é menor. Passou de aro 14 para aro 13. O amortecedor fala lá que houve uma melhora nele, mas ainda faltou alguma coisa, na minha opinião. As pedaleiras são bonitinhas. Enfim, é isso aí.